De uma brincadeira de criança para a vida de adulto. Quem quer ser você em carro do lixo? Com seu jeito tímido, o pequeno Cleibson, de apenas 5 anos, já demonstra para o pai e a mãe o que sonha para a vida de gente grande. Ele ia muito em vacação com o povo do lugar que passa na rua. E eles pegou uma amizade muito grande com ele, né? E eles também com a criança também. Uma amizade assim inexplicável para a gente, né? E a gente fica muito feliz. Por isso, né, por a idade dele, e os gari têm essa compreensão por eles, né? Os gari gostam muito deles. Essa história começou há muito tempo, já faz mais de um ano. Sempre que o Cleibson ouve o barulho de um caminhão passando aqui pela Rua dos Aguapés, ele sai correndo para saber quem é. Muitas vezes são os trabalhadores do caminhão de lixo, os populares gari, que inclusive já presentearam e muito o Cleibson com vários brinquedos, que hoje fazem a diversão do menino. No dia do aniversário de 5 anos do Cleibson, comemorado no dia 29 de agosto, no último fim de semana, ele recebeu um mega presente. A festa foi para poucas pessoas, mas escolhidas a dedo pelo pequeno. Adailton e Damião são dois dos garis que fizeram amizade com Cleibson e foram convidados para a festa. De acordo com a mãe Tatiana, apesar de a família nunca ter feito uma grande comemoração para o menino, o último aniversário foi a realização de um sonho. A gente nunca conseguiu ter uma festa assim das mais lindas, mas o pouco que temos, nós fizemos um sonho realizado, né? Que foi o sonho dele, ele queria muito realizar esse sonho. Ele pedia muito para fazer a festinha do gari dele, né? A festa foi também um momento de despedida dos garis, que não vão mais passar pela Rua dos Aguapés, já que houve mudança na rota. O Serviço Autônomo de Água e Esgoto, SAAE de Nova Mutum, publicou em suas redes sociais uma homenagem ao menino, agradecendo o carinho que Cleibson dá aos garis. A mãe Tatiana retribuiu com a mesma gratidão o carinho e atenção dada pelos trabalhadores. Onde eu for, não vou esquecer dessa cena, dessa imagem do meu filho com eles e o carinho que eles têm por ele.